Saca só o tamanho dessa multimídia, mas o que realmente impressiona é isso aqui, ó. Ah, rapaz! Tô aqui a bordo do Bidtan, esse SUV chinês 100% elétrico que eu vou mostrar em detalhes para vocês. Mas antes, roda a vinheta e uma apresentação, um giro rápido mostrando os detalhes por fora e por dentro também. Bora de carona! Galera, eu quero indicar para vocês a Binomo, uma plataforma de comércio online para quem quer obter uma renda extra. E para você entender e aprender como funciona, a Binomo vai te dar R$4.000 fictícios. Clica no primeiro link da descrição desse vídeo, baixe o aplicativo, cadastre-se e receba esse valor na sua conta demo. Depois de estudar bastante e desenvolver bem as suas estratégias, aí sim você pode começar a investir à vontade. O aplicativo funciona assim: você vai ter as informações e terá que prever se o gráfico vai subir ou descer. Se você acertar, você ganha. E se liga nisso, a Binomo está dando aqui para os inscritos do canal um código especial que dobra o seu primeiro investimento. Se você colocar 40, usando o código, vira 80. Se colocar 100, vira 200. Mas ó, esse código é por tempo limitado. Então corre lá e use a Binomo com bastante sabedoria e responsabilidade.
Fala galera de carona, Leandro no carro, tô a bordo do Biditan, que você já viu num pequeno clipe, digamos assim. E aí, curtiu esse formato? Tô testando um formato novo aqui no canal, portanto já me diz nos comentários o que você achou, se vale a pena fazer isso em outros lançamentos. SUV chinês, o primeiro SUV de 7 lugares elétrico à venda no Brasil, com esse nome estranho, BYD. É o certo, mas aqui no Brasil a gente vai chamar de Bid e Tan. O correto, na verdade, seria Tang, mas Tang também não ia ficar legal no nosso país, não iam associar a um carro que vai custar entre 400 e 500 mil reais, iam associar ao suco de pozinho, né? Então vamos ficar de Biditan e eu vou ficar também com o seu like, capricha no like, metralha esse like porque ajuda demais, junto da sua inscrição e o sininho ativado para você não perder as notificações dos vídeos novos. Esse é o meu primeiro contato, galera, tô tendo aqui uma experiência rápida com esse modelo, com mais de 500 cavalos de potência, tô andando aqui a 45, cravei o pé no acelerador. Não é uma patada impressionante como a gente já viu no Volvo XC40 elétrico. Só que aqui a gente tem quase 2,5 toneladas, ou seja, ele é muito pesado. E o torque ali de mais de 60 quilos dá conta do recado. Aparentemente não vai fazer falta no dia a dia, tem bastante força. Para você que quer todos os detalhes de ficha técnica, dá uma olhada na descrição do vídeo, tá tudo lá. O preço, enquanto eu tô gravando esse vídeo aqui, não foi revelado ainda. Esse carro só vai ser entregue aos primeiros compradores até o mês de março de 2022. Ele tá em pré-venda ainda e não tem o preço oficial, apenas disseram que vai ficar ali entre 400 e 500 mil reais, sendo mais barato que Audi e-tron, que o Jaguar I-Pace, os elétricos alemães como um todo. Esse chinês aqui tá posicionado abaixo em faixa de preço, vai tentar conquistar com esse acabamento diferentoso, com um design sedutor, bastante equipamento de série, é uma versão única, a gente não vai ter nenhum opcional, teto panorâmico, bancos de couro com memória, tudo isso aí tem de série, incluindo essa multimídia giratória, ó, que irada. Eu gosto desses mimos e os chineses acertaram bem nisso aqui. Pena que a gente não consegue ainda fazer o espelhamento de nenhum dos sistemas, nem Apple CarPlay ou Android Auto. Você consegue sim baixar alguns aplicativos aqui como Waze, Spotify, mas espetar seu celular para carregar, isso não dá para fazer. Mas ó, comportamento do carro no primeiro contato, muito bom. No dia a dia vai ser o mais que suficiente para você sair rápido num semáforo ou fazer uma ultrapassagem. É gostoso, gostei da tocada, gostei da ergonomia. Não me sinto a bordo de um carro chinês, mesmo lendo grandão aqui, ó, BYD, que significa Build Your Dreams, construindo seus sonhos. É um belo sonho, gostei desse produto. E a autonomia, Leandro? Biditan com seus dois motores elétricos, garantindo ali mais de 500 cavalos de potência e uma autonomia para mais de 400 quilômetros. A recarga você pode fazer na tomada de casa ou num posto de recarga rápida. Na recarga rápida você consegue ali mais de 80% da bateria em apenas meia hora de recarga. Nesse momento, acelerando numa pista, ó, tô com 192 quilômetros de autonomia. Quando eu saí para a primeira arrancada, logo na abertura do vídeo, tinha pouco mais de 200 quilômetros. Apesar de um contato rápido, eu gostei da experiência. Senti aqui nesse evento que a BYD está vindo com vontade para o mercado brasileiro, para atacar agora com veículos, carros de passeio. A BYD, que é uma marca conceituada em baterias, bateria para celular, você vê também empilhadeiras da BYD, e agora eles com carros estão aqui lançando esse SUV, terão em breve também um sedã grande, e até o fim de 2022 eles planejam ter mais de 30 concessionárias espalhadas pelo Brasil. Mas a dúvida que eu tenho é, nessa faixa de preço entre 400 mil e 500 mil reais, será que o consumidor de Mercedes, de Porsche, de Jaguar,
Jaguar, de Volvo, vai trocar os elétricos dessas marcas por essa opção de carro chinês? Eu tenho as minhas dúvidas, mas considero como uma vitória o fato de você olhar para esse produto e ficar interessado, achar curioso e querer explorar, querer acelerar, porque ele é bonito, muito bem acabado, bastante espaçoso e tem um desempenho satisfatório. E se provar na prática que vai ter de fato uma boa rede de pós-vendas, tenha certeza que a galera vai buscar, vai se interessar, vai querer no mínimo acelerar o Bitan. Podiam ter dado um nome mais bonito, né? Quero saber agora a sua opinião, me diz aí, curtiu esse SUV elétrico Bitan? Mudaria o nome assim como eu? Eu mudaria. Mudaria alguma coisa de design? Curtiu esse estilo aqui de acabamento, todo requintado, refinado? E essa multimídia giratória? Você acha que tem a cara do Brasil isso? Ou vai cair ali numa extravagância? O consumidor, na prática, vai achar um pouco exagerado? Com vocês, já sabem, né? Comentem! E esse foi mais um vídeo no De Carona com Leandro. O quê? Tá querendo a multimídia em pé? Eu deixo, ó. Tá aqui, ó. Então, se você gostou dela assim, deixa seu like. Aproveita para se inscrever no canal se você ainda não fez isso. E não vai embora, você tá vendo. Tem outros vídeos bem bacanas para você conferir na sequência, beleza? Até a próxima, galera. Tchau, tchau, tchau.